Morro da Mangueira. Esse é o Morro da Mangueira. Olha aí, ó, em frente. Chegando no bairro do Maracanã. Esses prédios em frente aí são a Universidade Estadual chamada UERJ. Parece que tá com defeito. Tá apagado. Logo à frente aqui é o grande estádio do Maracanã. Hoje, dia 19 de março de 2018.